Fala galera, Marcos na área, beleza? Começando aqui mais um vídeo de Project Evo, bem. Bom galera, um vídeo anterior que eu postei aí, tropa, eu vi que vocês perceberam que tava o áudio bugado, né tropa? Aquele áudio bugado, galera, não é por causa do jogo, tá tropa? Aquele áudio bugado é por causa do X-Record, galera, que é o gravador que eu uso aqui pra gravar a tela do celular aí pra gravar o jogo pra vocês, tá bom? Bom, vi que muita gente falou, o áudio do jogo tá bugado, Alfa, já tem um bug do jogo. E não, galera, não é um bug do jogo isso daí, tá? É o bug do gravador, tá, tropa? Então eu acho que tem muita gente que tá com esse gravador também e tá tendo esse mesmo bug e tá achando que é do jogo, tá, tropa? É o mesmo bug, galera, esse dia atrás. Esse tempo atrás, na verdade, deu uma atualização aí, né, do Poco X3 Pro. Acho que todo o celular da Xiaomi, né, tropa? Que tinha, tem um gravador que já vem no celular, né, galera? Pra você já gravar a tela do celular, um gravador que já faz parte do celular. E aí, deu uma atualização no jogo, no celular, e quando você colocava pra gravar, o áudio do jogo ficava totalmente bugado, né, tropa? E agora, aconteceu esse mesmo bug com o X-Record, tá, galera? Que é o gravador que você baixa aí lá da Play Store, tá? Esse vídeo aqui também, galera, acabou ficando assim, tá? Que eu não percebi, eu não sabia, né? Pra mim, eu também pensava que era o bug do áudio do jogo mesmo. E aí, depois que eu fui descobrir que, na verdade, era o bug do X-Record, tá, galera? Então, eu vou baixar, excluir o X-Record, vou baixar de novo pra ver se arruma esse bug. Se não arrumar, galera, infelizmente, vou ter que achar outro gravador, tá? Provavelmente vai ser um gravador mais ruimzinho, né, galera? Pra mim, era o melhorzinho que tinha até agora. Até porque tem a opçãozinha aí de você parar de gravar e continuar gravando de novo o mesmo vídeo, né, tropa? Então, eu não sei, galera, vamos ver o que eu vou fazer. Ó, Platina pegou o drop, filha da mãe. Liberadão. Meu Deus, matei o cavalo Platina. Oxi, ó, ficou bugado. Olha lá, galera, isso é um bug, ó. Ah, vai se ferrar, o cara me matou de facão, tropa. Ah, eu vou gravar seu nome, Platina. E é um gringo, hein, tropa. Ah, mas eu gravo o nome dele, viu? Mas eu te pego. Olha uma igreja. Uma igreja, tropa. Ó, aqui o negócio importante do jogo, galera, ó. Ah, tropa, já sei o que que é. Aí, ó, você tem que colocar a senha. Sabe de onde que aparece essa senha aqui, tropa? Aquele chipzinho, tá? Tem muita gente pegando aquele chipzinho e não sabe pra que que serve. É a mesma atualização do Leste, galera, que veio. Você pega aquele chipzinho lá, não tem? Pois é, a mesma coisa, galera. Você pega o chipzinho e chega perto do local onde você vai colocar o cartão roxo lá. E você aperta pra usar e aparece uma senha pra você, né? Aqui é a mesma forma, tá? Aquele chipzinho que você acha, guarda esse pra quando você for achar um local desse daí, galera. Que aquilo ali é a coisa mais importante do jogo, tá, tropa? Você pegar aqueles negócios ali, que é os cristais, colocar no seu gabinete, você já fica em primeiro lugar, tá, tropa? Você já é o top das top, né, tropa? Então... você vai ter uma coisa importante, é como se fosse a medalha aí, galera, do Leste lá, aqui no Project Evo, tá bom? É uma coisa mais importante que tem da base, é aquele cristal, tá? Bom, eu tô procurando bomba, galera, até agora não achei bomba ainda. Eu vi na postagem no Facebook lá que o Platina achou, já foi uma C4, já até comentei lá na postagem dele, perguntando onde que ele achou aquela C4, não respondeu ainda. Na hora que ele responder, eu quero saber onde que ele achou, galera. Se foi em drop, eu vou só ficar pegando drop, vou só focar em drop. Se ele achou, nessas caixas, que eu vou focar só nessas caixas, galera. Vou ter que achar aquela bomba hoje, que eu tenho cheio de vizinho, galera. Tem muito vizinho na minha base mesmo. Muito vizinho na minha base não, né, galera? Tem muito vizinho perto da minha base, né? E eu não gosto de vizinho, né, tropa? Vocês sabem o que o Alfa tem contra vizinho, né? Por quê, tropa? Porque o Alfa gosta de tomar aquela aguinha amarela, né? E vizinho geralmente é fofoqueiro, ainda mais se foi aqueles velhos, né? Um velho fofoqueiro, Platin! Já olhou pela janela hoje pra fofocar, Platinovski? Pois é, Platinovski. Não gosto de vizinho, tô falando da vida real, não, viu, tropa? Tô falando aqui do jogo, tá bom? E bom, comecei a falar do áudio do vídeo pra vocês e não terminei de falar, né, galera? Então, o áudio desse vídeo aqui, tropa, eu tirei o áudio por causa disso, tá, galera? Que depois foi antes, esse vídeo foi gravado antes e eu descobri, né, que era o gravador X-Record que tava assim. Ó, você dá uma paulada na viatura ali, tropa. Ah, vai se ferrar. Aí, uma mulherzinha ainda de casamento, não quero casar com você não, um zumbi esquisito. Aí é feio, menino, meu Deus do céu, parece um Platina, um cão chupando manga. Essa aqui é a minha basezinha, né, galera? Você chega perto, a porta já abre, tá, galera? Você não precisa ficar apertando pra abrir, não. Eu deixei o teto aqui sem ainda, porque ainda tem que upar a parte de dentro, tá? Então não vou colocar o teto agora. Eu tô usando a mesma base padrãozinha, né, galera? Que eu uso no Leste, tanto no Leste, no Rush também. É uma basezinha padrãozinha, né, galera? Até eu me acostumar, galera, saber exatamente como que constrói, o que tem que fazer no jogo, como que funciona exatamente a mecânica do jogo, né, galera? Então eu vou fazer a base normal mesmo. Aí depois eu começo a criar os novos modelos de base, ó. Já achei também o peitoral de couro. E agora vamos aprender nossa famosa Thompson aqui, né, tropa? Pronto, já aprendemos a Thompson, agora vou aprender a munição dela também. Só que eu não vou sair com arma ainda, galera, vou usar só a 12 que eu tenho aqui. Porque a 12 eu não quero aprender, galera, é uma arma bem ruimzinha, não gostei dela. Mas eu tenho a Thompson, galera, então a Thompson eu vou aprender ela e vou aprender a munição. Vou aprender também o peitoral de couro ali e o capacete, né, galera. E a perneira eu vou aprender a roupa completa, né. Só que como eu achei só o peitoral até agora, então primeiro eu vou ter a roupa completa de couro. Ó, o drop caiu aqui de novo, galera, eu vim aqui correndo. Aparentemente não tem ninguém aqui, né. Então, galera, eu só vou sair armado depois que eu pegar... Vou fazer um bastão aqui rapidinho, tropa. Não tem nada, nenhuma arma aqui. Primeiro eu vou aprender a roupa completa, tropa. Nem que seja de couro, mas eu vou aprender a roupa completa primeiro. E a Thompson é munição, né? Que eu já aprendi. E aí depois sim eu vou sair armado, galera. Enquanto isso eu não vou sair armado, não vou perder minha arma.
Que essa Thompson ali é uma arminha muito boa, galera, pra quem quer trocar PVP, esse tipo de coisa. E outra dica pra vocês já, galera, primeira dica do alvo pra vocês aqui do Project Evo, tá? Galera, sempre carrega bastante munição. Será que tem gente que não tem ninguém? É, uma, o que que acontece, galera? Aqui como não tem aquele negócio do giroscópio, tropa, igual tem no leste, pra você segurar o recoil da arma, pra você mirar ali. Então aqui não tem isso, tá, galera? Pelo menos eu não achei, tá? É, então o que acontece, tropa? Você tem que carregar bastante munição, tá? E você, quando vai fazer essa cidadezinha aqui, onde você vai pegar luz e essas coisas, sempre atira no zumbi, tá? Sempre atira... Ó, capacete de couro, boa. Sempre atira no zumbi, galera. Então você sempre carrega bastante munição. Por quê? Pra você treinar a sua mira, tá? Pra quando você bater de frente com outro platinosco aí, você vai acabar saindo ganhando do PVP, tá bom? É por isso que eu quero aprender minha Thompson, galera. Porque provavelmente eu vou perder bastante arma, né, galera? Porque eu vou sair matando esses boot tudo aí. Qualquer platina que eu ver, eu vou ir atrás pra matar mesmo ou morrer. E eu quero treinar o PVP, né, galera? Quero ficar bom no PVP. Assim como eu era no leste, eu quero ficar aqui também, tá bom? E uma dica pra vocês, né, platinos? Treina, galera. Foca bastante no PVP aí. Principalmente pra quem quer jogar solo, né, galera? Eu mesmo vou jogar no máximo em duo, galera. Não vou montar squad ou clã por enquanto, tá? Primeiro eu quero saber a mecânica do jogo. Vamos ver como é que vai funcionar isso daqui. Mas vocês devem estar se perguntando: Alfa, compensa jogar o leste ainda? Qual compensa mais? Eu vou pegar meu loot que eu tinha morrido aqui, galera. Tem um zumbi aqui que eles atiram, tá? Tem uns boot que eles atiram igual nos outros jogos aí, tropa. Aqui meu loot ali, ó. Tem que pegar e sair rapidão. Eu não vi que tinha esses boot armados aí. Eu achei que era um player. Fui sair correndo e acabou me matando. Ó, quase me mata de novo. Meu Deus do céu, acelera, acelera, acelera. Pior que eu não tô nem vendo eles. Vai, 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 vai. Ah, pulei errado na janela. Eu volto aqui e pego. Bom, galera, voltei lá, peguei meu loot já. Eu já aprendi o capacete aqui que eu tinha pegado. Já aprendi o peitoral. Já aprendi tudo, né, tropa? E agora, vamos... Tem um outro drop também, galera. Ele tá caindo lá no deserto, do outro lado do mapa. Caiu na mesma hora que caiu aquele primeiro que eu peguei ali. E até agora ninguém pegou, galera. Não sei se alguém deixou alguma coisa dentro. Mas eu vou lá pra conferir, né, tropa? Eu quero muito achar a bomba, tropa, pra poder acabar com meus vizinhos aqui, né? E também ser um dos primeiros aí a raidar aqui no Project Evo, né, tropa? Mas como eu tava falando, galera, ainda compensa, galera. Galera, falar a verdade pra vocês, a primeira coisa que eu fiz quando eu entrei no jogo aqui, tropa, que eu vi que o jogo tava top, eu vi a mecânica do jogo, aquele é o primeiro vídeo que eu postei pra vocês, né, galera? Eu tinha acabado de entrar no jogo, tá? Não tinha jogado ele ainda. E aí, galera, eu comecei a jogar o jogo, vi que o jogo era sensacional, tropa. E o jogo é perfeito, tropa. Magnífico, magnífico. Não tem o que reclamar do jogo, galera. Primeira coisa que eu fiz foi correr lá no meu celular. Ó, platina aqui, meu Deus. Pega a arma, platina. Nossa, eu tô acabando. Tá pouca munição, não posso errar tiro, tropa. Toma, hein. A liberadora tomou 8. Ah, só 8, meu Deus. Fala que essa 12 é uma bosta. Já morreu. Toma, toma na testa. 77 morreu com a bosta. Morreu coisa nenhuma. Para de mentir, pelo amor de Deus. Mata esse platina, pelo amor de Deus. Vai me matar. Platina, respeita, Alfa, bem. Ih, meu Deus. Acabou a munição, galera. Agora vai no bastão mesmo. Ah, droga. É, me matou, tropa. Fazer o quê? Vou lá. Ó, nasci no local aleatório. Nasci aqui no deserto, mais perto. Foi até bom ter morrido, na verdade. Ó, galera, aqui no deserto tem uma outra cidadezinha ainda. Vou passar aqui também. Ó o triturador aqui, galera, ó. Meu Deus do céu, olha isso. Vamos triturar o que aqui? Ah, tem que colocar madeira pra triturar também, ó. Ó, ganhei 15 scrap. Madeira. Não entendi. Nem sei o que eu triturei aqui, meu Deus. Mas enfim, tem triturador, tá, galera? Pra quem não sabe, tem triturador também, tá? E aquele ali é o jeito dele, viu? Vou aproveitar e pegar alguma coisa aqui nessa cidadezinha também. Aqui, ó, a caixa ali, ó, vou pegar ela. É, aqui no deserto, galera, tem leão também, tropa. Tem sempre um leão, um macho, né, galera, um leão e quatro leoa, tropa. Eles sempre ficam em grupo, tá? Então toma muito cuidado. E eles vêm atrás, viu, tropa? E uma dica, viu? É uma mãozada só, bem. Só dá só uma mãozada e uma mordida. E ele arranca seus pedaços pra dividir com os outros leões, né, com as leoa. Então toma muito cuidado, pessoal. Na hora que você vem aqui no deserto, tem leão pra todo lado. E esse é um grupinho, como eu falei pra vocês, tá? Um grupinho aí, um leão e quatro leoa. E eles metem o dente sem dó, Patinovis. Não sobra nem a alma, viu? Eles comem seu corpo no almoço e depois a sobremesa é a alma. Não deixa nada, tropa. Não sobra nada. Bom, eu vou... Ó, o zumbi que vem aqui, ó. Toma, morreu a bosta. Pra quem não sabe também, galera, esses zumbi, eles têm nível, tá, galera? E quanto maior o nível deles, mais difícil ele é de morrer e mais fácil ele te mata, viu? E maior é o dano que ele dá. Então toma muito cuidado, Patinovis. Tem uma enfermeira mesmo aí, ó, que eu vou falar pra você, galera. Ela é nível 10. E tem um outro zumbi que é nível 41, galera. Não sei que desgama de zumbi é esse, mas você não consegue matar ele, tropa. É muito difícil. Ó, cheguei aqui na cidadezinha já, galera. Até um lugarzinho bem legalzinho, ó. Já abriu o drop também. Fazer aquela macumbinha, né? Pra vir uma C4 aqui, né, tropa? Vamos ver se vem. Tomara que venha, né, tropa? Espero que venha, né, bem.
Ai, macumba lelê, venha, dropinho, abra que eu quero uma C4 em você. Então, galera, como eu tava falando pra vocês, tá? A primeira coisa, galera, quando eu vi que o jogo realmente tava top, a primeira coisa que eu fiz foi entrar no celular e excluir o Lash, tropa. Excluí o Lash e excluí, passei por como não excluir os vídeos que eu tinha, tá, galera? Os vídeos que eu tenho ali pra gravar, eu editei alguns já, e os que não tá editado ainda, passei pro computador. Mais pra frente eu vou editando e vou postando pra vocês aos poucos aí, tá, tropa? Mas por enquanto eu vou postar mais vídeo pra vocês, de Project Evil mesmo, tá? Ó, peitoral de ferro, galera. Nossa, muito top. Mas é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Amanhã continua.